Ei! Vai aí. Aqui. Tá com medo? Equipe amarela! Foi descoberta uma nova epidemia e um tal que resiste a ela. Poucos surgiram e muitos se renderam. Por mais que existam, já não se filtram entre vocês. Nós espalhamos com o vento, entrando em sua corrente sanguínea, invadindo seus corações. E agora que não precisamos mais nos esconder, podemos sair do anonimato e dar uma última chance a vocês. A nossa cura, a vida eterna. Fica com medo, então sorria. Se já perdeu,